Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo para encarar mais outro boss no jogo Dark Souls 3. Chegamos aqui na portiola do boss. Vamos encarar nada mais, nada menos do que o Rei Sem Nome. E é isso aí, galera. Vamos puxar a alavanca, ver a cutscene. Mas lembrando a vocês, não esqueça daquela chinelada no joinha. Poder compartilhar meu trabalho, chamar os amiguinhos para virem conhecer meu canal, se inscreverem. Eu agradeço, galera. Eu agradeço. Já ajuda demais. É isso aí, galera. Vambora, vamos lá. Vamos partir pro Rei Sem Nome. O nosso querido e amado General Caesar. Eita lasqueira, é isso aí, galera, é isso aí. Bom, vambora, vamos partir e vambora, vamos ver o que vai dar. Florzinha verde. Tirando o fato que não marcou o bicho, vai conseguir acertar ainda. Até agora não deu igual opinião, hein, rapaz. Acertando a cabeça desse urubu. É, tá dando bom, hein. Eu acho que eu vou tirar a mira. A mira tá me atrapalhando. Pera aí. Essa mira tá me atrapalhando. Vamos tirar a mira. Melhor assim. Ixi, marola. Tá difícil, tá difícil. Nossa, acertar esse bicho vai ser chato, hein? Nossa, eu não sei por que tá tão ruim locar a mira nos bichos. Eu não sei o que tá havendo aqui, que eu não tô conseguindo locar direito. Ah, meus amigos, tá difícil, hein? Tá difícil. Ih, eu não sei porque tá tão difícil. 9 extras já. Poxa. 9 extras já. Poxa vida, tá tão difícil colocar as miras aqui nesse bicho. Eu não sei por que motivo. 9 extras. 8 agora. Vamos ver o que vai dar, né? Acho que eu tô meio enferrujado, galerinha. Tô meio enferrujado. Acho que colocar mira de lança é bem complicado, bem mais chato. Só pode ser, né? O lança é meio complicadinho, mas vambora. Vamos ver o que vai dar. Bom, ruim que ele não aceita parry, então é partir pra dentro, galera. Partir pra dentro e vambora. Rei Sem Nome. Vamos lá. Tomar aqui uma florzinha verde. Opa. Oba!
e não pega veneno. Ai, que coisa! Opa, caiu, foi. Tome. Não toma pérola, mas toma visceral, hein, galera. Aí, ó. Deixa eu tomar um frasquinho aqui de extra. Deixa ele dar uma ganja pra gente. Pronto. Eita. É, galera, a diferença dele pra dançarina, olha só. Não é que foi de boa? Tá vendo? Dançarina é bem chatona pra mim. Agora o rei sem nome, filé. Vai de boa, galera. Mais uma vitória dele. General Cisa derrotando os bosses aqui no jogo Dark Souls 3. Beleza, hein? Mesmo com aquele dragão enchendo o saco, aquele urubu dele, a gente conseguiu aí uma boa vitória. Uma boa vitória. Uma bela batalha. Que beleza. Que beleza. Então é isso, galerinha. Mais um boss derrotado. Então até o próximo boss. Valeu e fui.